E olha, o Palácio do Planalto está de olho e tem bastante pressa na aprovação de um projeto que está no Congresso e que permite o voto de desempate no CARF, que é o Conselho Administrativo de Recursos Federais. Isabel Mega. Olá a todos. Olha, só de vocês verem esse cenário aqui no Salão Verde da Câmara dos Deputados, já é uma dica de que esse esforço concentrado que o presidente da Câmara, Arthur Lira, e o próprio governo estão prometendo, ele ainda não surtiu efeitos. Um dos motivos é o projeto de lei que retoma o poder da União para desempatar julgamentos no CARF, aquela espécie de tribunal ali que vai julgar questões tributárias. Então, na prática, há muita resistência a esse texto, sobretudo da bancada ruralista aqui da Câmara dos Deputados, que tem 310 parlamentares. Então, é uma bancada bastante expressiva e é isso que está dificultando a vida do governo. O deputado que é relator desse projeto de lei é o Beto Pereira, do PSDB do Mato Grosso do Sul. Ele já fez algumas alterações. Ele, por exemplo, excluiu a multa que estava prevista para o contribuinte pagar e ele, inclusive, ampliou o prazo em 90 dias para que o contribuinte possa propor uma negociação sem juros. Mas nada disso produziu ainda esse efeito de consenso. O próprio ministro da Fazenda, Fernando Haddad, se reuniu ao longo da tarde desta terça-feira com parlamentares da bancada ruralista, mas o que eu ouvi dessas lideranças é que ainda não houve acordo, esses argumentos de Fernando Haddad não foram suficientes. E o grande X da questão é que esse texto está trancando a pauta aqui no plenário da Câmara dos Deputados. Então, teoricamente, ele precisa ser votado para que o governo possa votar o restante da agenda econômica, que inclui as alterações feitas no texto do arcabouço fiscal lá no Senado, que obrigou a volta desse texto aqui para a Câmara dos Deputados, e o próprio avanço da reforma tributária. De Brasília, Isabel Mega.